Assim como a cabine do motorista, o banco de cobrador também tem esses vidros de proteção e, além disso, o carro tem 2 espaços para cadeirantes. Olha aí, ó, próximo 4. Pega, essa divisória dele. Esse eu ganhei. Peguei essa senta na cabeça. 500 volts, pai. Pegamos na Vai segurando. Você mirar era 3,5. Bom, foi. Vai descer, motorista. Desce mais. Ó. E a buzina, e a buzina? Acho que é uma das mais outras coisas. Quem será que vai Eu? tirar o seu desse carro, hein? Eu? Mas não, ele é muito bom. E o freio, é igual dos outros? 3 estágios? Nada, ele é melhor ainda. Caraca. Ele é 3 estágios esse carro. Deixa eu ver.